tipo, cheguei com 12 anos. A grinha assim, então, me tatuia há muito que 50 anos. Pesca, moda que o senhor está a falar, ele até dá para sustentar a família, para um pescador deixar os filhos de escola, para que se renda, para ele conhecer a família, ele até dá. As well as being a major source of employment, fishing is an integral part of the rich and vibrant culture of Cabo Verde. The picture postcard island draws tourists, predominantly from Europe. Hotel está comprando peixe, mas é que tudo. Tem chegou aqui que está tomando peixe, ele está preferindo esse peixe de estrangeiro. Pronto, a maioria das partes está tomando peixe de estrangeiro. Talvez está preferindo peixe de lá. Não sei porquê, que ela nunca sabe. Está comprando para morrer, está apostando a qualidade de peixe de nós. Aquela é peixe fresco, peixe na hora, que as peixes também estrangeiro e peixe conservado. Fishermen and fish vendors are working more closely with the government to improve food safety and standards, thereby working to ensure restaurants buy more fish locally. By setting up direct supply chains to the hotels and restaurants catering to tourists, Cabo Verde's fisher folk could increase their incomes, something beneficial to all. All of us can play a role in supporting coastal communities. When traveling, we can choose locally caught fish and try new species of fish that we may not eat at home, but feature in local recipes and traditions. This can support local coastal communities, the men, women, and children who rely upon fisheries for their livelihoods.